autores puxam saco dele. Vai dar massa, mano. Se tiver, tomando assim. Será que ele entendeu? Deus o livre, nunca vi. Carminho e esses três. Ele tá procurando a gente lá na sua fala. Sala 2, tá? Ele vai entrar de novo. Sala 2. Aqui. Já, pegamos tudo. Parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Caraca, tem até almoço, cara. Se liga. Tem até presente. Ó. Em nome de todos. Cara de pau. Ela nem abriu o presente que eu dei pra ela semana passada, só guardou pra mim. Olha hoje. Que guarudo! Olha! Que lindo guarudo!